Amazônia. Aí, né, estamos aqui na frente da tenda beduína, aproveitando, tomando um chazinho, esquentando o frio, né? Tá fazendo um bom frio, tem que esquentar aqui na beira do fogo. Esse é um ritual que eles sempre fazem, né? De amizade, de companheirismo. Né? Não é para qualquer um isso não, isso é só para quem realmente consegue se aproximar para fazer esse ritual junto com eles aqui, de tomar um chá junto com os beduínos do deserto. Enquanto isso, lá dentro, tocando uma música, danças, essas coisas. E eu aqui, tomando esse chazinho maravilhoso. Obrigadão.